ela fica desesperada. Fica, coitadinho, mas tem alguém que cuida? Tem. Ah, não, mas isso tá certo. Tem que jogar. Olha a água. O que? O que? Isso, meu Deus, tá queimando, Que? tá, mulher? Sei lá. Tá bem ficando Se tiver boa, O que tira. está? Que? Só dá pra tirar. É. Deixa eu tirar então. Que? Parece que tinha torrado. Não tá gostando? Não tá gostando? Tá braba? Porque só eu que faço isso. Você tá braba? Se tivesse já tinha almoçado, mamãe não tão Tá com a linha. Ah, sim. Nós comemos muito